Aleluia. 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 Ressuscitou. Oh morte, onde estás, oh morte? Quem és tu, oh morte? Vitória. Bom dia a todos. Com muita alegria, com muita gratidão, estamos todos reunidos aqui para bendizer ao Senhor pela vida, pela presença, pelo serviço, pelo carisma do nosso querido Frater Nicásio. Estamos celebrando o segundo domingo da Páscoa. Felizes com a vitória do Cristo sobre toda a morte. Então eu quero convidar a todos com esse espírito de família, de alegria, de proximidade, de gratidão, iniciarmos essa celebração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Glória, glória, anjos dos céus, cantam todo o seu amor. E na terra, homens de paz, Deus merece o louvor. Deus e Pai, nós vos louvamos. Vosso nome, vossos dons agradecemos. Glória, glória, anjos dos céus, cantam todo o seu amor. E na terra, homens de paz, Deus merece o louvor. Ó Deus de eterna misericórdia, que reacendeis a fé do vosso povo na renovação da festa pascal. Aumentai a graça que nos destes e fazei que compreendamos melhor o batismo que nos lavou. Leitura dos Atos dos Apóstolos. A multidão dos fiéis era um só coração e uma só alma. Ninguém considerava como próprias as coisas que possuía, mas tudo entre eles era posto em comum. Palavra do Senhor. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. A casa de Israel agora o diga. Eterna é a sua misericórdia. Dai graças ao Senhor porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. Primeira carta de São João. Caríssimos, todo que crê que Jesus é o Cristo nasceu de Deus. E quem ama aquele que gerou alguém, amará também aquele que dele nasceu. Palavra do Senhor.
proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São João. Ao anoitecer daquele dia, o primeiro da semana, estando fechadas por medo dos judeus as portas do lugar onde os discípulos se encontravam, Jesus entrou. Pondo-se no meio deles, disse: a paz esteja convosco. E para que, crendo, tenhais a vida em seu nome. Palavra da salvação. Um dos pontos centrais que unifica esta vida, com certeza, foi a vocação para ser religioso na congregação dos frades. Outro marco importante foi a sua aceitação para sair numa missão no Brasil. Foi em 1963, 55 anos atrás. Professor educador de História, Moral e Cívica, Ensino Religioso, diretor-geral do Colégio Padre Eustáquio e, dentro da congregação, coordenador de casa, de região, de vocações, formador de frades jovens, representante diante da CRB. Linhas mestras desta dedicação foram a síntese da regra da vida: praticar a fraternidade e misericórdia, procurando a justiça e se empenhando na educação pela paz. O Frater Nicásio, de acordo com a nossa regra de vida, que representa o Evangelho de Jesus, enfrentou os desafios de ideias novas, de mudanças e de incertezas que continuam até hoje e que o mantém relativamente jovem. Que a Nossa Senhora, Mãe de Misericórdia, e o Frater Andreas o mantenham assim por muitos anos, com saúde, paz e alegria. Amém. Eu gostei muito de poder estar presente neste momento festivo na vida do Frater Nicásio. O que me faz pensar de Nicásio é uma pessoa de paz, um senhor gentileza, que tem muita compreensão pelo outro, um religioso, um cristão. E ele me contou que entrou na congregação dos frater tão jovem que, quando era para entrar mesmo, depois da formação, que ele teve que esperar um ano, porque ainda não tinha a idade de fazer a profissão. E isto mostra a importância do trabalho que a congregação dos frater se dedica. Parabéns à comunidade, ao colégio, à congregação e nós todos aqui nesta festa. Amém. Na celebração que nós fizemos na comunidade paroquial, três domingos atrás, nós expressamos o carinho enorme que todo esse bairro, toda essa região tem pela congregação dos frates de Nossa Senhora Mãe de Misericórdia, que vieram plantar aqui
entre nós essa obra tão importante que é o Colégio Padre Eustáquio. Mas a beleza justamente de uma congregação religiosa é que ela é formada por pessoas, feito um ramalhete de flores, cada um com o seu jeito, cada um com sua maneira, cada um com seu papel. E dentre os fráteres, nós tivemos a sorte que aceitou ser enviado ao Brasil o nosso querido Frater Nicásio, que hoje é o nosso celebrado. Nós somos aqui pessoas que conhecemos o Frater, que amamos o Frater Nicásio, e cada um de nós teria uma palavra, um caso, uma história bonita, uma gratidão para expressar o que tem significado na nossa vida pessoal, na nossa vida de família, na nossa vida profissional, na nossa vida de aluno e ex-aluno, na vida desse colégio, na vida desse bairro, a presença desse homem carinhoso, próximo, com esse jeito de fazer cada um de nós se alegrar. É muito bom, Frater, muito bom ter o senhor aqui conosco e ter o senhor fazendo parte da nossa vida, da nossa história. São 70 anos de congregação e 55 nessa comunidade. Muito obrigado, de verdade. No silêncio do nosso coração, nós nos unimos às intenções do Frater Nicásio, unimos nossa prece por seus pais, por seus familiares, por aqueles que já estão na casa do Pai, seus companheiros de caminhada nessa longa vida de Frater da Misericórdia. Pedimos por sua comunidade aqui no Brasil e pela congregação no mundo inteiro. Pedimos por toda a vida e por toda a semente que Frater Nicásio tem semeado nessa nossa terra querida. Venho, Senhor, minha vida oferecer como oferta de amor e sacrifício. Quero minha vida a Ti entregar como oferta viva em Teu altar. Venho, Senhor, minha vida oferecer. Orai, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Quero minha vida a Ti entregar. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Foi que eu nasci. Teu querer, faça o que está em teu coração, e que a cada dia eu queira mais e mais estar ao teu lado, estar ao teu lado, estar ao teu lado. Hosana nas alturas.
para que todos tenham vida, que todos tenham vida plenamente. Eu vim para que todos tenham vida, que todos tenham vida plenamente. Reconstrói a tua vida em comunhão com teu Senhor. Reconstrói a tua vida em comunhão com teu irmão. Onde está o teu irmão? Eu estou presente nele. Eu vim para que todos tenham vida, que todos tenham vida plenamente. Eu vim para que todos tenham vida, que todos tenham vida plenamente. Eu passei fazendo bem, eu curei todos os males. Hoje és minha presença junto a todo sofredor. Onde só neste tempo as cidades e aldeias, o Mestre Jesus Cristo, e prego o Evangelho. Olhe com tenura toda nossa cegueira. Percorria neste tempo a cidade e aldeias, nosso Mestre Jesus Cristo, e curou Jesus Cristo, que ficou compadecido, olhe com carinho toda nossa dureza. Percorria neste tempo a cidade e aldeias, nosso Mestre Jesus Cristo, ensinou pedir ajuda. Olhe com amor toda nossa trembão e bonita família reunida, né, gente? Graças a Deus, que alegria ver os senhores reunidos, cantando. Parece que nós estamos querendo ouvir a voz do senhor agora, frater. É. Damos graças a Deus, Deus, o Senhor de misericórdia, e a misericórdia é eterna.
nesse dia, dia da misericórdia, domingo da misericórdia, nós estamos celebrando juntos também a festa minha. Estou gostando muito de ver aqui na minha frente a representação de tanta gente do colégio, os antigos professores, funcionários presentes aqui, né? Eu vejo aqui da equipe de Nossa Senhora a representação, tantos religiosos e religiosas, os padres, especialmente os franciscanos, presentes aqui, né? E o nosso padre Vinícius, Franques Vinícius, e as religiosas da nossa regional, a representação da direção da regional, todos juntos, com tantos amigos, ex-alunos tem muitos aqui. Eu quero mencionar aqui um ex-aluno, o Antônio Pedro, diretor do Hospital Sário Kubitschek, ex-aluno. Ele está presente aqui também. Nós agradecemos de coração a presença de todos. Vocês estão vendo aqui na frente os quatro verbos da misericórdia: ver, comover-se, mover-se e promover. Isso é misericórdia. Ver com coração, comover-se, agir de tal maneira que a pessoa se promove. Muito obrigado, gente, a presença de todos aqui e a nossa comunidade. Os frades todos do Brasil estavam aqui. Nós somos 10 só agora, né? Nós pedimos cada dia de novo: manda mais vocações para nós, né? E o Colégio Padre Eustáquio, onde eu já trabalho 55 anos, desde 70 anos, 55 anos no Brasil. Então é para mim uma alegria muito grande, porque vocês todos me ajudaram, né, de ser frater mesmo, né, no trabalho, na colaboração. Então isso ajuda a gente para ser alguém. Eu sempre falo também, eu sou conselheiro também das equipes de Nossa Senhora, o que nesses 20 anos aprendi, né? Estou gostando também a presença de pessoas que já estavam ligando conosco, mas continuam sempre acompanhando. Gente, muito obrigado. Estou muito feliz, também agradecendo, também lembrando meus pais, meus irmãos, né? Nós nós éramos 7 irmãos, tem fotos lá na entrada. Nós éramos 7 irmãos, nós somos só com os 2 mais novos que estão vivos ainda, né? Mas a gente lembra assim. Eu me lembro sempre que minha irmã, que já esteve aqui uma vez, 2 vezes, ela falou uma vez comigo: ô, irmão, que bom que você está aqui. Você nunca tinha chegado a ser esta pessoa quando você ia ficar. Não lembro. Então, gente, muito obrigado, e nós vamos tentar mais alguns anos, né? E lembra essa frase que eu sempre falo também: nós estamos na vida para viver, para que todos tenham mais vida.
essas palavras de Jesus: eu vim para que todos tenham vida, que todos tenham vida plenamente. O que eu faço para que o outro tenha mais vida? Uma vocação de todos nós. Mas é bom de vez em quando lembrar que o próprio Jesus falou isso, né? E convida a todos para viver plenamente e transmitir pela palavra e pela vida esta mensagem, esta missão. Mais uma vez, muito obrigado a todos. Talvez estou esquecendo, estou olhando assim um grupo assim, mas gostei demais de ver gente de anos atrás. De vez em quando a gente brinca, foi no século passado que nós trabalhamos juntos. Gente, muito obrigado, e faça da vida, continua fazendo da vida uma vida em favor de muita gente. Muito obrigado. Concede, ó Deus onipotente, que conservemos em nossa vida o sacramento pascal que recebemos. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Quero nessa bênção pedir de maneira especial pela vida, pela família, pelo lar de cada um de nós, e renovar o pedido a Deus para abençoar copiosamente esse lugar sagrado que é o Colégio Padre Eustáquio, que há tantos anos acolhe nossas famílias, nossas crianças, nossos jovens, nossos adultos, por todos que aqui trabalham, por todos os atuais trabalhadores e alunos. Que o Senhor conceda uma bênção muito abundante para as nossas vidas, para as nossas casas e para esse querido Colégio Padre Eustáquio. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Viva Fraterno Cássio! Ave Maria, dos seus andores, rogai por nós, os pecadores, abençoai destas terras morenas, seus rios, seus campos e as noites serenas, abençoai as cascatas e as borboletas que enfeitam as matas. Ave Maria, cremos em vós. Virgem Maria, rogai por nós. Ouvi as preces, murmúrios de luz que aos céus acendem, o vento conduz. Conduz a vós, Virgem Maria, rogai por nós. Conduz a vós, Virgem Maria, rogai por nós. Parabéns a você, essa data feliz.
Não, eu vou dar a sobremesa. Nós vamos almoçar primeiro e aí depois o bolo vai ser servido. Thank you.